Bom dia, turminha do Infantil 2 da tia Cineide. Como é que vocês estão? Eu espero que vocês estejam todos bem, tá certo? A tia Cineide trouxe hoje um amiguinho dela. Eu acho que é um amiguinho muito legal. O nome dele é... O meu nome é Seu Lobato. Tudo bem, pessoal? Tudo bem, Seu Lobato? O Seu Lobato veio aqui hoje para apresentar para vocês alguns bichinhos do sítio dele. Do sítio do Seu Lobato. E ele quer saber se vocês sabem qual é o som que os animais fazem. Será que vocês vão acertar? Qual é o primeiro bichinho, Seu Lobato? Eu quero saber qual é o animal que faz au-au. Qual é o animal que faz au-au? Deixa eu pensar. Qual é, pessoal? Eu acho que eu já sei. É o cachorro. O cachorro faz au-au. Que legal. Muito bem, Seu Lobato. Muito obrigada por trazer o cachorrinho. Tem outro animal? Tem sim. Eu quero saber qual animal que faz oink, oink. O animal que faz oink, oink. Esse é um pouco difícil. Vocês sabem? Respondam aí em casa, eu quero ouvir. Muito bem. O animal que faz oink, oink, oink é o porquinho. O porquinho faz oink, oink, oink. Muito bem, porquinho. Fica aqui na casinha do Seu Lobato, tá bom? Seu Lobato, e tem mais animal, Seu Lobato? Tem outro animal? Eu quero saber qual é o animal que faz cococó. Qual será o animal que faz cococó? Bate até a asinha, né? Assim, ó. Cococó. Qual será? Já acertaram? Muito bem! É a galinha! A galinha faz cococó. Vou colocar ela aqui na casinha. E agora a gente vai cantar a musiquinha. Seu Lobato tinha um sítio, ia-ia-ô. E nesse sítio tinha um cachorro, ia-ia-ô. Era au-au-au pra lá, era au-au-au pra cá, era au-au-au pra todo lado, ia-ia-ô. Seu Lobato tinha um sítio, ia-ia-ô. E nesse sítio tinha um porquinho, ia-ia-ô. Era oi, oi, oi pra lá, era oi, oi, oi pra cá, era oi, oi, oi pra todo lado, ia-ia-ô. Seu Lobato tinha um sítio, ia-ia-ô. E nesse sítio tinha uma galinha, ia-ia-ô. Era cococó pra lá, era cocó